Lane, turning around to the process da autonomia and finally ending back at the Sacarneiro roundabout. We ask the audition to pay close attention and maintain the necessary safety distance to allow the groups to move and perform. We kindly ask the audition to follow the guidance of the event staff on site, who will do everything possible to ensure this is a fantastic experience for everyone. O último veículo a chegar será o autocarro Chevrolet de 1929, pertencente à empresa de automóveis do Canis Limitada, que transportará um conjunto de crianças que deixarão a nossa mensagem de agradecimento e o convite para a edição do próximo ano, e com ele termina a parada, mas não termina a festa. Como já foi referido, todos os automóveis e todos os grupos envolvidos rumam para a Avenida Sá Carneiro, ficando em exposição e à disposição de todos até às 18h30. The last to the parade will be the 1929 show.